A beleza está em construir a vida. Guerreira por natureza, não há nada que impeça de chegar ao seu destino. Traz a beleza e a força de dentro da alma. Com seus truques e confusões, faz de charme sua defesa. Única, cada um com sua beleza. Dove, a beleza está em viver.